venuta? Tem Ronins matando essa gente. Poupe sua força. Senhor, me ajude. Por que os Ronins atacaram? Não sei. Forçaram os homens daqui a irem com eles. Levaram meu marido, o Oda. Sabe aonde eles foram? Falaram sobre ir a um desfiladeiro ao norte. Por favor, salve o meu Oda. Acho que quis dizer desfiladeiro oco. Os ladrões usam para o contrabando e para a venda de escravos.
Está enganando. Isso não parece o Kajiwa. Então você é mais tolo do que pensei. Jin, tem um minuto? Campo de mortos.
Harvo. Ce e orsa? Acești peri? Ce? Vila de homem, meu lar. Vamos, meu povo. Nem sinal dos mongóis. Mas cadê? Como ousa? Oh. Jovem mestre? Achei que estivesse morto. Venho mais rápido que pude. É bom ver você, Yuriko. Parece cansado. Está com fome? Agora não. Obrigado. O exército do Khan deve ter vindo aqui. Teve algum problema? Só uns bandidos. Nada que eu não dê conta. Vim pela armadura. É minha agora.
se recusou a usá-la na praia de Komuda. Muito mudou desde então. Escondi num lugar seguro. Venha por aqui. Ai, minhas juntas. Vou chamar o Taishi para me ajudar a pegar. Ele está no cemitério. O que ele está fazendo lá? Cuidando do terreno. Pegando plantas para os meus venenos. Afasta os vermes das reservas de comida. Que bom que não está sozinha. E o Lorde Shimura? Vivo. Os mongóis o capturaram em Komuda, mas nós libertamos ele. Ah, outros sobreviveram. E estão lhe ajudando? Alguns. A senhora Masako. Que bom. Ela luta junto com os garotos desde pequenininha. Vai ter que me contar mais sobre isso um dia. Mas são só vocês dois? Tem outros. O sensei Ishikawa. Faz anos que não vejo ele. Ele ainda age como se fosse o único que sabe fazer as coisas? Às vezes ele tem razão. Mas a mira dele é incomparável. Ele certamente concordaria. Lorde Sakai! Você voltou! Queria poder ficar. Mas ouvi que você está cuidando bem da Yuriko. Você entendeu errado, senhor. Taichi, ajude a pegar a armadura Sakai. Vá. Preciso prestar homenagem. Não tiraram as ervas da minha. Distante. Vida que segue.
Jovem mestre? Você está bem? Sim. Só um pouco tonta. Por um momento, você parecia... Vem aqui, covarde! Entre. Levantem e lutem! Yuriko! Lorde Sakai! Você está bem? Você massacrou eles! E Arikawa está causando problemas de novo? A rebelião de Arikawa foi há 20 anos. Aqueles homens estavam com os mongóis. É claro. Ver você assim, ainda estou abalada. Preciso recuperar o fôlego. Perto do lago. Sua árvore preferida. Isso. Venha. Você disse que anda fazendo venenos. Mantenha os vermes longe do arroz. Consegue fazer um mais forte? Para matar um homem? Ninguém merece isso. Você consegue? Os efeitos em doses maiores são horríveis. Ótimo. Oh, senhor. Sente aqui um pouco. Os Sakai jamais usaram veneno. Eles nunca enfrentaram o Império Mongol. Preciso de todas as armas. Tsushima depende muito disso. Os mongóis mudaram você, jovem mestre. O mundo mudou. Minha mãe me ensinou sobre as ervas curativas e sobre as nocivas que até matam. Mas devem ser consumidas. Como vai envenenar invasores? Com uma zarabatana. Li sobre um guerreiro Genji que a usava. Aprendeu com monges ocidentais. Vai me ajudar? Me prometa que não vai deixar de ser quem é. Eu prometo. Sempre fiz tudo por você desde que sua mãe o carregava. Não vou parar agora. Só preciso de algo para fazer uma zarabatana. Costumava ter bastante junco no rio, perto da passagem. Lembra? Você e seu amigo juntavam vários deles para fazer barquinhos. Uriuzo e eu passávamos o dia reencenando a batalha de Dano-Ura. Tome cuidado, Jin. Os invasores têm um posto lá agora. Não se preocupe, eu já volto com os juncos. Pode ir. Vou ficar bem. Thank you.